Faça qualquer pessoa parar de roncar com esses 12 truques simples. Você tem dificuldades em cair no sono por causa do ronco do motor do seu parceiro? Talvez você já tenha se acordado com seu próprio ronco barulhento? Então, este é um problema sério, mas não se estresse. Com esses truques simples, mas super eficazes, o seu ronco vai deixar de existir rapidamente. Mas primeiro, não se esqueça de clicar no botão inscrever-se para se juntar a gente no lado incrível da vida. Número 1. Durma de lado. Se você tende a dormir de costas, simplesmente mudar a sua posição de dormir pode ajudar a reduzir ou até mesmo eliminar completamente o seu ronco. Veja só, quando se dorme de costas, a base da língua e o palato mole encostam na parede posterior da garganta. Este processo obstrui a respiração e provoca o ronco alto. Dormir de lado, no entanto, mantém sua garganta desobstruída. Isso permite uma melhor respiração, o que equivale a um sono mais tranquilo e restaurador. Número 2. Pare de fumar. Entre outras coisas prejudiciais que o fumo faz ao seu corpo, ele também irrita o revestimento das cavidades nasais e da garganta. Sua passagem nasal fica basicamente congestionada, então respirar pelo nariz fica cada vez mais difícil. E esse processo nunca para, pois o congestionamento só aumenta com cada cigarro que você fuma. Se você é um fumante com problemas de ronco, realmente deveria largar esse hábito. Se você ainda não está pronto para desistir dele, pelo menos tente reduzi-lo e evite fumar por cerca de 4 horas antes de dormir. Número 3. Eleve o seu travesseiro. Parece algo banal para se fazer, mas elevar seu travesseiro pode realmente ajudá-lo a se livrar do ronco em apenas 1 ou 2 noites. O segredo é que, quando deitado, você coloca pressão nas vias aéreas, o que por sua vez dificulta um pouco a respiração. O resultado é óbvio, ronco alto e quase garantido. Mas elevar sua cabeça tem um efeito completamente oposto, tirando essa pressão e ajudando a respirar de forma mais constante e profunda. Você pode até encontrar travesseiros especiais de cunha ou corpo que realmente ajudam a reduzir o ronco. Número 4. Beba mais água. De acordo com o Dr. Daniel Slaughter, da Capital Otolaryngology no Texas, existem certas secreções no nariz e no palato mole que ficam mais viscosas se não bebemos água suficiente. Isso naturalmente leva a uma obstrução das vias aéreas, que, como você sabe agora, pode resultar em ronco. É por isso que você deve beber pelo menos 8 copos de água ao longo do dia, e um adicional cerca de 1 hora antes de dormir. Apenas alguns dias deste novo regime de hidratação e você notará uma grande diferença. Número 5. Limpe o seu quarto. Alergias desempenham um papel importante no ronco. Congestão nasal e inflamação basicamente deixam o seu sistema sem outra solução. Então, quando nada mais funcionar, talvez seja a hora de fazer o teste de alergias. O gatilho pode ser qualquer coisa, desde sua dieta até seu ambiente de sono. No entanto, o agravante mais comum do ronco induzido por alergia é a poeira. Então, quanto mais arrumado for o seu quarto, melhor. Todavia, se não for esse o caso, continue procurando. Depois de encontrar a principal causa de sua alergia, seu ronco será uma coisa do passado. Número 6. Mantenha uma dieta saudável. Excesso de peso, especialmente ao redor do pescoço, pode levar ao ronco constante. De acordo com um estudo publicado na revista médica Lung India, muitas pessoas que roncam têm uma circunferência do pescoço maior do que aquelas que não roncam. Além disso, o excesso de peso que você tem em volta do pescoço pode fazer com que a garganta se estreite quando você deita, ocasionando uma respiração ruidosa e barulhenta durante o sono. Alimentos saudáveis que podem ajudá-lo a se livrar do ronco relacionado ao peso incluem peixe, mel, azeite de oliva, abacaxi e hortelã. Você também deve evitar alimentos fritos, laticínios e chocolate. E claro, o exercício também ajuda. Número 7. Diminua o consumo de álcool. Beber uma taça de vinho durante o jantar é bom, mas em geral, mais álcool significa mais ronco. Veja só, o álcool relaxa muito os músculos das vias respiratórias, levando a uma maior obstrução delas e, consequentemente, a um ronco pior. É melhor remover completamente o álcool da sua vida, com exceção das celebrações e grandes eventos, é claro. Se você quiser resolver esse problema a pequenos passos, evite consumir bebidas alcoólicas por pelo menos 4 horas antes de dormir.
Você não vai ver apenas o seu ronco desaparecer, o seu sono também será de melhor qualidade. Número 8. Faça questão de ingerir vitamina C. Seios paranasais entupidos são uma das principais causas de obstrução das vias aéreas que levam ao ronco. Felizmente, a vitamina C pode ajudar a limpar esses seios, estimulando o sistema imunológico e promovendo a saúde respiratória. Então, se você realmente quiser deixar o ronco pra lá de uma vez por todas, tome um copo de suco natural de laranja ou coma algumas fatias de abacaxi cerca de 1 hora antes de ir para a cama. Adicionar brócolis, limão, pimentão vermelho e mamão no seu cardápio também pode fazer uma boa diferença. Número 9. Utilize eucalipto. O eucalipto é amplamente utilizado para limpar o pulmão durante um resfriado. O eucalipto cru reduz a inflamação e melhora as condições respiratórias, enquanto seu óleo essencial é rico em antioxidantes e possui incríveis propriedades anti-inflamatórias e de alívio da dor. Para tirar vantagem dessa planta milagrosa, há várias coisas que você pode fazer com ela. Comece colocando algumas folhas de eucalipto em um inalador de vapor e respire pelo nariz e pela boca. Este método permitirá que você limpe seus seios paranasais antes de dormir. Você também pode tentar usar uma tigela de vapor com água quente. Basta colocar a cabeça sobre ela, cobrir-se com uma toalha e inalar o vapor. Dessa forma, o eucalipto vai limpar as suas vias aéreas, reduzindo a inflamação nas passagens nasais. Além disso, as folhas de eucalipto combatem infecções bacterianas, virais e fúngicas, impedindo o acúmulo de muco que pode atrapalhar a sua respiração. E você sabe o que tudo isso significa? Ronco nunca mais e uma ótima noite de sono. Número 10. Mantenha um diário de sono. Cada caso de ronco é diferente e o que funciona para o seu amigo pode não funcionar para você. E é exatamente por isso que você precisa de um diário de sono. Se você mora com seu parceiro, pode pedir que ele ou ela acompanhe seu ronco. Experimente diferentes métodos anti-ronco todos os dias e conte com seu parceiro para ajudá-lo nessa jornada, tomando nota sobre se o ronco melhorou ou não naquela noite. Só não se esqueça de também escrever o que você comeu naquele dia e em que posição você dormiu. Todos esses detalhes realmente o ajudarão a identificar o gatilho do seu ronco para que você possa removê-lo da sua vida. Número 11. Utilize receitas naturais. Você pode encontrar diversas receitas online para remédios caseiros contra o ronco, mas se está procurando a melhor de todas, experimente esta aqui. O que você tem que fazer é liquidificar 2 cenouras, 2 maçãs, 1/4 de limão, um pedaço de gengibre e 1 xícara de suco de laranja. Então, simplesmente beba essa mistura algumas horas antes de dormir. Eu sei, não parece ser exatamente uma mistura de dar água na boca, mas esses ingredientes reduzem a quantidade de muco que seu corpo produz, além de dar um bom auxílio ao seu sistema imunológico. Tudo isso vai limpar sua garganta, vias nasais e trato respiratório, para que você possa respirar com facilidade e em silêncio enquanto estiver nos braços de Morfeu. Número 12. Faça exercícios anti-ronco. Sim, existem inúmeros exercícios capazes de ajudá-lo a combater o ronco, a maioria dos quais é direcionada principalmente para fortalecer os músculos do pescoço e da garganta. Hey, vamos testar um agora mesmo. Comece fazendo um biquinho por cerca de 30 segundos. Vá em frente, não se preocupe. Então, fale as vogais A, E e O em voz alta por cerca de 2 minutos cada. Quando você terminar isso, é hora de trabalhar a sua mandíbula. Abra sua boca e desloque sua mandíbula para a esquerda. Segure-a por cerca de 30 segundos. Em seguida, desloque-a para a direita e segure-a por mais 30 segundos.
é isso. Você conhece outros truques eficazes para parar de roncar? Nos conte nos comentários abaixo. Não se esqueça de curtir esse vídeo, compartilhá-lo com seus amigos e inscrever-se para permanecer no lado incrível da vida.